O que vamos fazer agora? Vamos subir na Willis Tower, que antes era a Sears Tower, e aí mudou o nome porque foi vendida, enfim, tudo mais. E agora vamos lá no Sky Deck. Quanto pagou nesse ingressinho bobo aí? Quer mais falar isso aí? Eu vou falar. Dica super importante pra vocês. Sabe quanto tempo tá a fila geral aqui hoje pra entrar? 4 horas. 4 horas de fila. E aí tem o Fast Pass, que você paga $75 pra pular essa fila. E eu vou falar pra vocês, compre ingresso antecipado se vocês quiserem visitar o Willis Tower. Essa dica é preciosa, compre ingresso antes. O link pra vocês comprarem ingresso aqui embaixo, tá? Encontramos mais seguidores aqui em Chicago dessa vez. O Rodrigo e o Cassiano seguiram nossas dicas. Sim. Aonde em já? Las Vegas, foi maravilhoso. Prazer em conhecer vocês, tá? Que vista maravilhosa! A gente tá amando essa vista aqui. A gente tá aqui no andar 103 e tem 527 metros até a antena lá em cima, na pontinha. E até o telhado ali de concreto são 442 metros. 442 metros de altura. É muito, muito alto. Que Barack Obama, né, o ex-presidente dos Estados Unidos, ele morou aqui em Chicago durante 20 anos. Então, eles dizem que a Willis Tower tem a altura de 283 Barack Obamas. Você pode ver a olho nu, quando o tempo tá assim limpo, até 4 estados aqui próximos a Chicago. Já foi um dos prédios mais altos do mundo. Até 1998 ele era o prédio mais alto do mundo. Do mundo. E hoje ele é o segundo mais alto dos Estados Unidos, somente atrás do One World Trade Center de Nova York. Inseguro aqui na cidade. Na verdade, ela é muito limpa, né? Limpa. Segura, bonita, organizada. Mas nem sempre foi assim, né, amor? Teve uma época em que Chicago era dominada por pelas gangues, né? Pelos gangsters. Ó, isso daqui representa bem, assim, um filme de gangster. Olha só. E claro, hoje tá bem mais seguro, né? Mas conta a história. Um dos mais famosos... Al Capone. Hey, Al Capone. Aliás, se vocês quiserem ver bastante Chicago, conhecer um pouquinho mais da história do Al Capone, pode assistir o filme Os Intocáveis. The Untouchables. Com Robert De Niro, com Kevin Costner.
Olha o destaque que essa obra de arte tem aqui no meio de Chicago. Na verdade, o artista construiu a obra assim, vermelha e destacada, porque essa região aqui, ó, é bastante escura. Esse prédio aqui já foi palco de muitos filmes, mas muitos mesmo. Isso aí já foi escritório de dezenas de personagens. De personagens. E olha só, é um blocão preto mesmo. Já viram obra de Picasso sem nome? Pois aqui está uma obra de Picasso de 1967 e não tem nome. Ele nunca nomeou essa peça, que os chicagoanos começaram a chamar de Picasso de Chicago. Sim, estamos aqui às margens do rio Chicago, ou Chicago River, onde tudo começou aqui em Chicago, porque os nativos, claro, eles viviam aqui ao entorno do Chicago River. E esse rio aqui é um rio que flui ao contrário, já pensou? Como assim? É, ele vai contra o fluxo natural dele, porque engenheiros fizeram uma obra grandiosa para que ele fluísse ao contrário, para preservar o lago Michigan, para esgoto não chegar até lá, para os reservatórios ficarem preservados. E é um marco na engenharia mundial, porque foi uma das maiores obras de movimentação de terra já feita em todo o mundo. Muito legal, né? Se chama Winery Chicago. Você vai lá dentro, escolhe seu vinho ou drink, e aí você pode sair aqui para sentar, ó. Olha quanta gente sentada. Ou você pode escolher um iglu desses, ou enfim, dentro do restaurante mesmo. Hoje está perfeito pra gente fazer isso, né, amor? Deixa eu sentar aqui. Olha que delícia. Estamos aqui sentadinho. Saúde. E o vinho é muito bom. Olha esse prédio. Não, olha aqui. Parece duas espigas de milho. A gente tá sentado bem na frente deles. Eu falei assim, gente, isso daqui parece uma espiga de milho. O nosso amigo Rodrigo Ruas falou que quando esse prédio foi construído, na época, ele era o prédio residencial mais alto do mundo. Olha! É. Aliás, Chicago é reconhecida como a mãe dos arranha-céus, né? É assim que se fala, arranha-céus? The loop, que é onde o trem faz o looping e aí ele continua rodando, e por isso que downtown é conhecida como The Loop. Então, quando você estiver em Chicago e alguém falar, ah, vamos dar uma passeadinha lá no The Loop, você já vai saber que é na região central, no downtown. E olha só que demais, aqui atrás de mim está ele, o icônico Chicago Theater, ou Teatro de Chicago. E essa região aqui, ou melhor, Chicago, né, é muito reconhecida pela arte, pelos teatros, pela música, blues. Enfim, é uma cidade bem artística, ela é inspiradora. E agora a gente vai num rooftop sensacional. Mais um rooftop pra nossa lista, né, gente? O Cindy's, que fica nesse prédio de tijolinho à vista. Vamos ver qual é a vista lá de cima. Let the flame fill the night. When we touch, then we ignite. Let the flame fill the night. You and me light up the sky. Olha essa
vista, gente, sério, tomando um drinkzinho, imagina, daqui a pouco vai vir o sunset. Esse lugar aqui é o Cindy's Rooftop. É muito legal, é uma super dica pra vocês, porque sério, a vista aqui de cima é maravilhosa, o ambiente é super legal e as bebidinhas muito gostosas também. Não é não? A gente vai comer daqui a pouco, né? But I know you see me too. Everybody singing oh, everybody singing oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. You got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Quero pipoca. Ó, viemos comprar aqui então a nossa pipoquita Garrett, aqui de Chicago. Ela foi criada aqui em Chicago e o cheiro aqui dentro, vocês não têm noção, é muito bom. Fecha às 9 horas da noite, agora são 9 horas da noite. Vai rasgar o pacote. Vai ter pipoca pra tudo quanto é canto. E a gente resolveu comprar 4 sabores. Tava em promoção. Quase 40 dólares de pipoca. Mas diz que é bom, né? Vou provar. Parece um algodão, ela desaparece. Pera, tem que provar mais. Muito boa. Olha aqui pra mim. Luiz Fernando, se concentra na... Cheddar. Essa é de manteiga. Essa é a mix. Cheddar e caramelo. Parece que esse daqui é um caramelo mais queimadinho e esse daqui é um caramelo mais normal. Mas todas são uma delícia. Meu Deus do céu, venham pra Chicago e simplesmente comprem. Lá sempre tem fila e tem, claro, a Garrett. Por todos os cantos da cidade. É maravilhoso. Celebrate, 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 celebration, celebrate. Foram maravilhosos esses 3 dias aqui na cidade. Se eu pudesse sugerir um tempo pra vocês conhecerem Chicago, eu diria que uns 4 dias seria o ideal, porque a gente tem vontade de ficar aqui sempre mais tempo. E esse hotel aqui, gente, ó, nossa caminha é super confortável, banheiro muito bom, tudo é assim, ó, 5 estrelinhas. Agora, o ponto positivo que eu mais valorizei aqui desse hotel foi a localização, porque ele fica na Magnificent Mile e ele fica perto de tudo, a gente consegue fazer tudo a pé, então assim, é maravilhoso, sabe? Eu super indico esse hotel, vou deixar o link aqui embaixo pra vocês fazerem a pesquisa. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostaram, curtam muito, se inscrevam no canal, ativem as sininho pra gente se ver sempre. Cadê Luiz? Cadê Luiz? Vem dar tchau! Já tá com a mochilinha nas costas, já, querendo ir embora, né, amor? Eu não quero, não mas quero, tem né? que ir, né? Tá bom. Beijo, pra onde vamos agora? Próxima semana, Califórnia de novo. Tchau, gente! Beijo!